Ouvintes da Santa Cruz FM, João Alex, muito bom dia para todos que nos acompanham. Estamos girando pela cidade nesta segunda-feira. Vamos falar sobre cultura, porque o município de Santa Cruz já aderiu à Lei Aldir Blanc II, que é uma lei cultural, né, instituída pelo governo federal. O município de Santa Cruz já fez essa adesão. Inclusive, na semana passada, realizou um primeiro encontro para ouvir os artistas da cidade, né, como se fosse uma audiência pública, onde os artistas também informaram, né, sobre seus desejos, né, falaram sobre a importância da lei, como ela pode ser executada no município de Santa Cruz. Estou ao lado do Edgar Santos, que faz parte, né, do Conselho Municipal de Cultura de Santa Cruz, que vai trazer detalhes. Edgar, primeiro, qual o objetivo desse encontro que aconteceu semana passada aqui no município? Bom dia. Bom dia, Eric. Bom dia aos ouvintes da Rádio Santa Cruz FM. É uma honra muito grande estar aqui para que, através desse veículo de comunicação, nós possamos levar todas as informações possíveis para a classe artística, para os trabalhadores de cultura do município de Santa Cruz. É bem verdade, na última quinta-feira, nós tivemos a primeira audiência pública com a classe artística e fazedores de cultura desta cidade. Quando eu falo classe artística, a gente envolve aí os artistas solos e os grupos e entidades culturais. Nesse primeiro momento, a exigência da Lei Aldir Blanc II, que também é conhecido como PNAB, que é o Plano Nacional Aldir Blanc, que é uma proposta para que o Brasil inteiro possa, nesse momento, através dos seus municípios e também dos estados e do Distrito Federal, receber os recursos e aplicar de forma fidedigna, de forma transparente, para com os segmentos artísticos. E o município de Santa Cruz não é diferente. Nós tivemos aí algumas experiências. Santa Cruz já é referência quando se trata de aplicação dessas leis culturais no estado do Rio Grande do Norte. Na Lei Aldir Blanc I, em 2020, nós fomos o segundo município do Rio Grande do Norte a executar a lei, Mossoró em primeiro, Santa Cruz em segundo. Então isso fez com que os recursos chegassem o quanto antes nas mãos da classe artística, e assim foi feito esse momento bem significativo para a história da cidade. Depois nós tivemos o ano de 2023, o ano passado, a Lei Paulo Gustavo. A Lei Paulo Gustavo foi uma lei emergencial, e mesmo assim o nosso município, o município de Santa Cruz, destacou também em nível do Rio Grande do Norte. Ficamos aí entre os primeiros do Rio Grande do Norte a executar a lei e a efetuar o pagamento o quanto antes aos artistas. Então o prefeito Ivanildinho, ele tem tido essa preocupação para que os artistas possam, o quanto antes possível, receber os recursos para a manutenção das suas atividades artísticas. Para isso é feito um processo transparente, com a participação do Conselho Municipal de Cultura, com a participação da Comissão de Acompanhamento e Monitoramento da Lei, com a participação também da classe artística, através das oitivas, através das consultas públicas. Então, ouvir esses artistas é um passo importante na elaboração de todos esses planos, é isso? Isso. Na verdade, a lei ela é bem forte nesse sentido. Ela não aceita que os municípios brasileiros, os estados, possam elaborar editais ou fazer qualquer um outro tipo de chamamento público sem antes ouvir a classe artística. Eles chamam de oitivas, consulta pública, escuta. Então, esse momento ele é fundamental para que a participação do artista, do grupo cultural, seja uma participação positiva, significativa. E, a partir de então, é que o governo municipal e o governo estadual pode sim começar a fase de elaboração do plano de aplicação. Mas sem ouvir a classe artística não é possível fazer esse plano de aplicação, porque os artistas são fundamentais para que eles possam sugerir, para que eles possam opinar e possam, entendeu, começar a imaginar qual seria a melhor forma de aplicação desses recursos. Então, assim como a lei orienta, o município de Santa Cruz, o prefeito solicitou que a Secretaria de Cultura fizesse esse momento com a classe artística de forma mais rápida possível. Então, quinta-feira houve a primeira audiência pública, entendeu? Foi uma audiência super significativa. Nós tivemos lá a presença, entendeu, de grupos culturais, de artistas solo, de convidados. Então, foi um momento bem significativo. A gestão esteve presente através da secretaria, a senhora secretária Verônica Moura, e tivemos o Conselho de Cultura também presente. Então, foi uma reunião significativa. Houve muitas discussões bem positivas, muitas propostas boas saíram. Então, foi uma audiência pública que todos tiveram a oportunidade de voz e voto também. Então, foi bacana mesmo, super legal. Então, estou de parabéns a todos que participaram dessa audiência pública. E teremos aí os próximos passos, né? Os próximos passos da Lei Aldir Blanc II, que eu acredito que vem de encontro ao fortalecimento da cultura de Santa Cruz, porque o grande objetivo é que esses recursos cheguem o quanto antes nas mãos da classe artística, para que eles possam manter as suas atividades culturais.
Quais são os próximos passos, então, Edgar, para efetuar nesses recursos chegarem, né, até os artistas? Os próximos passos são os seguintes. A audiência pública foi feita. Então, a secretária de Cultura já solicitou, a senhora professora Verônica Moura solicitou já que o Fórum de Cultura da Casa de Cultura, que é um fórum de artistas da cidade, já possa indicar um representante para a Comissão de Acompanhamento e Fiscalização da Lei Aldir Blanc II. Então, o Fórum de Cultura vai indicar 2 membros, um titular e um suplente. O Conselho de Cultura vai indicar 2 membros, um titular e um suplente. E a gestão indica também 2 membros, que é paritário. Então, a comissão paritária. E a partir daí é publicado em diário oficial o nome desta comissão, e esta comissão irá se reunir juntamente com o Conselho Municipal de Política Cultural e a gestão para começar a elaborar o PAA. O PAA é o Plano Anual de Aplicação dos Recursos da Lei Aldir Blanc. O PAA, o governo federal pede que até o dia 31 de maio o PAA esteja elaborado e inserido na plataforma TransfereGov, que é uma plataforma do governo federal através do MINC, Ministério da Cultura. Então, nós já fizemos audiência pública, já estamos com todo o material para construir, elaborar o PAA. Brevemente, iremos sentar, quando eu digo iremos, eu, membro do Conselho de Cultura, junto com a gestão e a comissão, iremos todos reunidos, sentarmos para elaborarmos esse PAA e inserir na plataforma TransfereGov. Mas depois do PAA elaborar e inserido na plataforma TransfereGov, nós teremos um outro momento, que serão outra audiência pública com os artistas, para que a gente possa apresentar o plano de aplicação e as propostas que eles sugeriram, a proposta de editais, de chamamento público. Então, é esperado que, o quanto antes, até o final de maio, os editais já estejam lançados, que os artistas possam elaborar suas propostas, seus projetos, para concorrer a este certame. Então, a expectativa de ainda esse ano esses recursos estarem, não é, sendo executados pelos artistas. O ponto de vista mais forte que a gente vê é a preocupação que nós temos. Na Lei Aldir Blanc I, no ano de 2020, foi um ano de eleição em 2020. Mas a lei nacional, ela se preocupou de que, se fosse feito com a participação dos artistas, do Conselho de Cultura, de comissão, então nada iria implicar em questão da lei eleitoral, porque a lei já deixava clara, a lei permitia, entendeu? Já que era um recurso que praticamente emergente, tem que chegar o quanto antes na mão da classe artística. Neste ano de 2024, também será um ano de eleição, mas aí a lei Aldir Blanc é uma lei muito transparente, é uma lei que está sendo feita, entendeu? Construída pelas mãos da classe artística, dos interessados, justamente com o controle social, a classe artística aí participando e também ajudando a construir esse processo. Então, eu acredito que até junho, julho, o mais tardar, esses recursos já estejam nas mãos da classe artística para que eles possam fazer a manutenção das suas atividades culturais. Mas é bom que se diga, a Lei Aldir Blanc II é igual às demais leis. Serão editais, serão chamamento público. Os artistas terão que apresentar projetos. E os melhores projetos terá uma comissão que vai avaliar e assim dar nota aos vencedores e assim eles possam receber o seu recurso. Eu só gostaria de dizer que o prefeito Ivanildinho tem buscado sempre fortalecer esse processo, tem solicitado urgência da Secretaria de Cultura para que no tempo menor, mais curto possível, esses recursos possam chegar na mão da classe artística de Santa Cruz. Bem, Edgar, a gente quer agradecer a sua participação, essas informações importantes para os ouvintes da Rádio Santa Cruz e mais essa lei, né, que beneficia a classe artística do nosso município. Muito obrigado. E a notícia boa que nós temos para a classe artística é que o governo federal, juntamente com o Congresso Nacional, já pensa nessa lei ser permanente. Tem uma lei, assim como o Fundeb é na educação, assim como o SUAS é na assistência social, assim como o SUS é na saúde, a essa lei Aldir Blanc ser um plano nacional, seria um programa nacional Aldir Blanc, que seja uma lei permanente. Mas enquanto ela não é permanente, a notícia boa é que os recursos já estão assegurados até 2027. Então, até 2027, teremos todos os anos recursos garantidos. Quando eu falo em 2027, como o recurso de 2024 é de 2023 ainda, então nós teremos recursos até 2028, recursos garantidos todos os anos,
para fortalecer a cultura dos municípios do Brasil, em especial de Santa Cruz. E se ela se tornar permanente, que há um consenso do Congresso Nacional, então teremos recursos para a cultura, se Deus quiser, pelos próximos 100, 200, 300 anos, assim seja louvável a ideia de Deus nesse processo. Então, muito obrigado, a participação é fundamental e a classe artística fica atenta, teremos novas reuniões, novas audiências públicas. Muito obrigado. Te agradeço mais uma vez, Edgar Santos, do Conselho Municipal de Políticas Culturais aqui de Santa Cruz. Informações importantes, né, a respeito da execução da Lei Aldir Blanc II no município. Voltamos aos estúdios.